A gente costuma dizer aqui que a incubadora foi um divisor de águas para o Cotabox, porque quando a gente começa, está muito perdido. A gente tem só uma ideia e ainda não tem equipe, não tem mercado, não tem cliente, não tem nada, né? E aí quando vem principalmente uma incubadora do Sebrae, que tem já um nome, que tem uma estrutura, acaba dividindo aí a história da empresa, né? Uma ideia que vira negócio e muda sua vida. Sebrae São Paulo apresenta Conte sua história. A ideia do Cotabox surgiu há mais ou menos 3 anos atrás, aqui na própria Escola de Negócios Sebrae, devido a um período que eu passei trabalhando com compras na Receita Federal, e eu vi a necessidade de um sistema para facilitar esse processo. Hoje em dia, os compradores eles gastam muito tempo tentando achar os fornecedores, e não de fato querendo o menor preço ou o melhor produto. Quando eu vim aqui para a escola, o pessoal, os consultores aqui sempre falaram para tentar achar uma demanda, uma necessidade de mercado, e aí eu tive essa ideia de desenvolver o sistema. Então o comprador foca muito mais em achar esses caras simplesmente do que realmente fazer o que ele deveria fazer, que é conseguir o menor preço, o melhor fornecedor, que melhor se enquadra para a empresa. E é nisso que o Cotabox atua, é isso que ele facilita. Ele faz a ponte de uma forma mais fácil entre a demanda do comprador e os produtos e serviços dos fornecedores. A gente utiliza muito a Cotabox para fazer cotações para eventos, né? A gente antigamente fazia cotação ligando e mandando e-mail. E hoje a gente tem uma plataforma que centraliza todas as cotações para eventos. Então a gente consegue captar vários orçamentos de uma vez só. Isso para buffet, audiovisual e também para espaço para locação para eventos. A participação do Sebrae no Cotabox foi essencial, porque o projeto nasceu aqui dentro, né? Nós nascemos em 2014, junto com a Escola de Negócios Sebrae, eu sou estudante aqui da escola, e logo que eu comecei o curso de gestão de negócios aqui, eu tive a ideia do Cotabox e fui falar com os consultores aqui, com o Zé Marques, que me auxiliou desde então, né? A gente já está aí há quase 3 anos de parceria. Então o nosso papel aqui é exatamente acolher todas essas ideias, né? Auxiliar no desenvolvimento inicial desse princípio, que é essa concepção, auxiliar na estruturação e na modelagem desse negócio para que esse empreendedor, esse potencial empreendedor, consiga, né, aos poucos, estruturando esse modelo de negócio para que ele venha se tornar algo potencial. Além dos cursos que a gente teve a oportunidade de participar aqui, né? De design sprint, de plano de negócios, Canvas, que a gente utiliza muito, né? E a própria incubadora, né? A gente foi o primeiro projeto incubado aqui da escola, no primeiro ciclo de incubação, e até hoje aí, a gente utiliza o espaço da incubadora para trabalhar, para fazer reunião, para fazer networking, que é muito importante para a gente aqui. Hoje a gente conta com aproximadamente 300 clientes na nossa base, e a gente cobra uma mensalidade de R$ 70 por mês de cada cliente para estar dentro do sistema e poder fazer as compras e as vendas deles lá. Nosso objetivo é ser a maior plataforma de cotação e compras do Brasil, né? Conseguir principalmente atender micro e pequenas empresas que têm essa demanda mais latente e fazer com que elas consigam otimizar o processo de compras dela e vender mais pela plataforma. Então a ideia é que a empresa ela consiga fazer as duas coisas com o nosso sistema. E esse é o nosso objetivo. Eu sou Giuseppe Casarim do Cotabox e essa é a minha história.